No tatame, o poncê. Poncê é um conjunto de movimentos de ataque e defesa contra um adversário imaginário dentro de um espaço determinado que objetiva as conexões técnicas, postura, equilíbrio, coordenação, ritmo, concentração e domínio da respiração. Goiás possui uma equipe da modalidade que tem feito bonito no cenário competitivo. Na última performance, a turma da conhecida Formas participou do 4º Campeonato Brasileiro de Poncê, que aconteceu no início do mês em Caldas Novas, onde 150 atletas de todo o país lutaram não apenas pelo pódio, mas pela sonhada titularidade na seleção brasileira, que representará o país nas competições em 2018. Saldo positivo para Goiás, pois no torneio, além de conquistar várias medalhas no individual para o estado, a seleção goiana conquistou no geral o 5º lugar por equipes. Nós tivemos uma grande conquista, né? Ficamos 5º geral a nível do brasileiro. Para nós é uma satisfação, né? Nós estamos trabalhando com essas criançadas, com esses adultos já tem uns 6 meses, né? Todas as etapas goianas, e agora nós levamos essa equipe para representar Goiás e agradecer ao presidente da Federação Goiana, né, que me deu essa honra de coordenar essa galera lá como coordenador geral e também árbitro, né? Esperamos que no futuro próximo nós teremos um campeão brasileiro na categoria preta e classificar eles para a seleção brasileira, né, para estar disputando o Mundial. Esse é nosso objetivo futuro. Foi muito difícil eu ganhar essa medalha de ouro. Esses professores que chama Paula e Vitor me puxaram difícil para mim ganhar, muito importante essa medalha de ouro. Eu trabalhei muito, né? Fiz os poncês demais para mim tentar conseguir e consegui. Treinei muito e me deu uma sorte de estar com essa medalha. Eu treinei muito e trouxe uma medalha. Foi muito difícil chegar lá e trazer uma medalha. Eu agradeço a ajuda do mestre Silva. Muita emoção, fiquei muito feliz pela Federação Goiana. Está bem unida, bem focada, junto com a CBTKD. Foi um evento muito bem feito, nível de primeiro mundo. E fica a dica aí para todos, né, que competem, vir se inscrever, fazer parte dessa equipe, se juntar a nós, para conseguirmos chegar a uma seleção brasileira, um mundial, né, futuramente. Lá foi perfeito, sabe? Tipo, a organização, a beleza do lugar, os atletas de alto nível. Lá foi realmente maravilhoso. O campeonato foi excelente, foi positivo. Voltamos da academia, voltou todos com medalhas. E para mim foi positivo. Um belo lugar, uma ótima organização. Para mim foi belo. Gostei bastante a organização, sabe? Os mestres que ajudaram a gente a chegar até lá, sabe? Foi bem complicado, foi uma das categorias mais competitivas, porque teve mais atletas. Na feminina foi a que teve mais atletas, então foi um nível bem alto, mas a gente está correndo atrás aí para conseguir pódio em um bom lugar. Eu me diverti, porque foi meu primeiro brasileiro, e ficar em terceiro lugar foi uma vitória, porque bastante pessoas também não medalharam. Então, medalhar num campeonato desse nível já é uma conquista. O Campeonato Brasileiro de Poncê 2017 foi realizado em Caldas Novas. Estamos aí também aproveitando a oportunidade e agradecendo aqui ao Grupo de Roma, né, que ofereceu toda a infraestrutura para a Federação Goiana fazer o evento. Ah, que bom, né, que patrocinou as premiações e nos auxiliou no evento também. E essa BTKD, por confiar na Federação Goiana, né, em realizar um evento de nível nacional seletiva, né, para a Seleção Brasileira 2018.